still following us? Yes. Is there one of them? Hmm? Is he looking at us? Hmm? Does he have just one hand on the steering wheel? Mm-hmm. When you hear something that sounds like a gunshot, drive. Está no ar o Cineclube, o quadro que te deixa por dentro dos bastidores das grandes produções. Hoje nós vamos conferir tudo o que rolou durante as filmagens de O Agente da Uncle, lançado esse ano. You told me this was going to be a simple extraction. They were waiting for me. What was waiting for me was barely human. It tore the back off my car. Grow a spine, Solo. Protagonizado pelos atores Henry Cavill e Armie Hammer, o longa se passa durante o período da Guerra Fria e narra a história de Napoleão, um agente da KGB, que é alvo de uma organização criminosa que detém armas nucleares. Para conseguir deter essa organização, Napoleão precisa deixar as diferenças de lado e se unir com o espião da KGB, Ilka Kuryakin. America teaming up with Russia. That doesn't sound very friendly. We'll leave you two to get acquainted. O ator Henry Cavill explica alguns detalhes dessa história. Napoleon Solo comes from, well, his father was an Irish janitor in America, and he went over to the UK and found, sort of snuck his way into European high society, and sort of fell in love with it, and lived in that world for a while. And then he got into the black market, and he was dealing antiques in the black market, and he became very, very good at it. And the CIA then jumped in and said, instead of going to jail, how about you work for us? So you're clearly good at what you do. And it wasn't much of a question, it was more of an ultimatum. And so he was forced to do this, and this is how he ends up working for the CIA, very reluctantly. But for him, it's certainly better than being in jail, because it means he can still skim money off the top and wear nice suits and wear nice shoes and ties and stuff. O Agente da Uncle foi adaptado de uma série televisiva que fez sucesso nos Estados Unidos na década de 1960. O personagem, inclusive, pegou carona no sucesso de James Bond, o Agente 007. Boa parte das filmagens foram realizadas no Reino Unido. Algumas tomadas externas foram feitas em Roma e Nápoles, na Itália. Os atores encararam muitas sequências de ação e é claro que teve preparação para isso. Durante 3 semanas, eles treinaram as coreografias das lutas. Isso é muito importante, já que as cenas são filmadas de diversos ângulos. Mesmo com tanto ensaio e preparo, algumas cenas contaram com a ajudinha dos dublês. As cenas mais tranquilas foram ensaiadas na casa do próprio diretor, o cineasta Guy Ritchie. Ensaiar em lugares alternativos, ou seja, fora dos sets de filmagem, é um recurso bem comum, pois ajuda a baratear os custos de produção. O Agente da Uncle é daqueles filmes que agradam vários públicos. Tem comédia, ação e suspense na medida certa. Não deixe de fora da sua playlist. Hold on, cowboy! For a special agent, you're not having a very special day, are you? Do these belong to you or to me?